Ainda na região, o Serviço de Inteligência da Polícia Civil entrou em ação e desarticulou uma quadrilha interestadual, né, que agia no roubo de carga. Um dos alvos foi um caminhão com uma carga de café que saiu de Manhuaçu. Mas o plano foi abandonado quando os assaltantes não conseguiram romper o dispositivo de segurança e de rastreamento do veículo, né? Em Miradouro, três homens de 41, 42 e 48 anos foram presos. Os suspeitos, um natural do Espírito Santo e os outros dois do Rio de Janeiro, utilizavam dois veículos para abordar os caminhões. Olha só, encapuzados e com armas, as vítimas eram levadas para a área rural, né, enquanto eles subtraíram a carga de café. Os investigados deverão responder por três crimes: o de roubo, o de restrição à liberdade e de associação criminosa. É, chamada de quadrilha ou bando, né? É, paz em Manhuaçu, gente. O importante é que a polícia desarticulou a quadrilha, né? É, como é que pode, né, gente? Pessoal se junta pra fazer maldade mesmo, né? Meu Deus.